Mas vamos para a primeira do dia. Eu comprei o robozinho, depois a gente joga o robozinho. Vamos de Vanessa. Ih, aproveitar que tá grátis aqui. Puta, será que eu gasto o grátis no robozinho? Pode ser, né? Vamos gastar o grátis no robozinho, fé em Deus, mané. Vamos na ranqueada aqui, mamada. Acho que cada boneco tem um rank ou é da conta? Acho que é da conta, né, mano? Rank. Interessante, mané. Vamos para a primeira do dia, rapaziada. Coisa boa. Mas blá, blá, blá. Cara de cu é minha. Quando sai o game? Ah, bebezinho. Vamos ver se o robozinho é pau. Então, o robozinho, ele é diferentão, né, mano? O robozinho, eu sou obrigado a pegar um core, tá ligado? O core das antigas. Então, eu posso pegar um core 10 de dano. É, dá pras armas pra direita disso, mas 5 de dano pela batalha. Quando eu uso um item na esquerda, charge 1 segundo, ou seja, avança 1 segundo do cooldown. Eu posso pegar o que dá 10 de dano e dá charge em todos os itens na direita por 1 segundo. Ah, isso aqui é bom, hein? E quando eu uso item na esquerda, dá charge isso por 1 segundo. Isso aqui é bom, mano. Avança o cooldown de todos os itens da direita. E tem o que dá dano e os itens da direita tem 15% de chance. Né? Isso aqui não dá pra vender, mano. Eu pego e não vendo, tá ligado? Ó, não tem como vender, filhão. Sou obrigado a ficar até o final da partida. Mas sim, eu posso guardar se eu quiser, né? Não sou obrigado a fazer a build do core das antigas. Mas enfim, no começo é o que tem pra hoje, né? Tá, vamos lá. Eu não conheço esse boneco, primeira vez jogando, então vamos ler tudo, mano. Seu item mais à direita dá 30 de shield. Quando você dá level up, dá pro core mais 30 de dano. O seu item de burn médio dá 6 de burn, né? Seu item médio de burn. Ah, eu gostei desse aqui, level up, 30 de dano. Será que a build do Core Full é cacau? O jogo tá meio lagado, hein, viado? Pela fim de semana, mó DP, você não fala live, os outros tempos tipo Alanzoca não são do lugar de assistir. Ih, caraca, bebezinho. Quer que eu faça lá no final de semana também? Aí você... Ah, mano. Aí você... Ah, mano. Não veio nada de dano aqui, né, mano? Será que eu pego... Será que eu vou no Curió, mano? Comprar item de bronze no Curió, early game assim é bom? Vamos ver. Quando foi que o Core entrou no jogo? Ah, bebê. Ah, tem uma suíte aqui, ó. Congela isso por 2 segundos. Quando qualquer item é congelado, shield 15. Ah, puta que meme esse item, mano. Ele se autocongela, porém, sempre que eu usar um item, qualquer item que dá congelar, ganha 15 de shield, né? Memizadas in the ass. Cara, eu vou te falar, mano. Que eu me arrependi de ter vindo aqui, mano. Porque, assim, eu posso até comprar um scrap que dá mais shield, né? Esse boneco tem muito item de shield, mas... Pra eu ganhar a batalha aqui agora é... Sei lá. Eu pego um bebezinho meme. Acho que o gatinho deve ser o mais fácil de ganhar aqui, né? Por que você deixa a música do Racine tocando? A do Bazar é ruim? Não, é porque... Geralmente eu tiro a música de qualquer jogo que eu jogo, mano. Fica mais fácil de editar depois. Vamos ver o que dá pra fazer com esse boneco aqui, né? Por enquanto, assim... Por enquanto tô memizado, né? Por enquanto o edito corta. E aí, senhora, é isso, tudo bom? Dá pra dar upgrade isso aqui, mano? Nem sabia. Ok. É, skill de crítico, slow e silver tier itens. Vamos ver, mano. Prateados. Bunker. Quando você leva dano, dá shield igual a 30% do dano dado. Pog? Ou meme? Essa aqui é arma de solda, né? Dá burn 1... Tem mais um de multicast se for adjacente a um friend. Tem mais um de multicast se for adjacente a um tall. Interessante, multicast full, mano. O bom de multicast com o core é porque avança o charge do core, né, viado? Cara, eu gostei desses itens aqui, só que eu não tenho nada pra vender. Eu não consigo comprar os dois, né? Aliás, eu não consigo comprar esse aqui não, porque eu só tenho 9 dinheiro. Se eu vender, eu vou pra 11, né, mano? Tá, eu vou pegar esse que gostei. E tem isso aqui também, né? Isso aqui é friend e é tu, ó. 10 de dano, shield 10. É melhor do que nada, eu acho, né? Melhor do que nada, eu acho. Multicast 3, mané. Tá, eu posso botar aqui. É, o problema é que ele só funciona, ele só dá charge nos itens da direita, né? Então assim meio que não vai funcionar muito, mas enfim. É melhor do que nada, eu acho, né? E aí eu posso vender isso aqui e aumentar o shield disso, mas eu não sei se eu quero aumentar o shield disso aqui não. Dá 10 de dano, shield 10. Por enquanto tá meme, viado. Mas tudo bem. Vende skill, vende item pequeno. Vamos pegar um chocolate aqui, tamo pobre, né, mano? Tamo mais pobre do que tudo, né, viado? Vamos... Provavelmente eu vou mamar pra Vanessa aqui, vamos ver. Fala nossas palavras, tudo bom? O design é bem parecido com o Hearthstone. Pois é, o cara... É, o cara tá... Lançou a Cut Glass com a Langchamp, filho, uma lanceta. O cara que fez o jogo, o cara que tá desenvolvendo, tá de frente do projeto, é ex-jogador de Hearthstone. Ex-pro player. É o Reinhard, sei lá o nome dele. Será que vale a pena aumentar o burn isso aqui só por causa do multicash? Acho que não. Mas
como isso aqui avança 3 segundos disso quando ataca, vale a pena botar alguma coisa na direita POG aqui, né, mano? É, Burn Item, Bronze Chest Kills, Weapons. Vamos ver uma Weapons aqui, mano. Então, tem isso aqui, né, ó. Force Field. I feel so close to you right now. It's a Force Field. Shield 10 dá dano igual ao seu shield. Será que a build do shieldão é o POG, mané? Ah, rapaziada, só que é um item largo isso aqui, né, mano? É muito largo, não vai caber, mano. É muito grande. Ai, é muito grande, mané. Tem um armadilho também, né? Shield 10, quando você shielda, ganha 10 segundos de dano. Mas que é mais meme, né? Porque os meus comentários estão aparecendo no YouTube, as memizadas. Como assim? Deve estar banido, desgraçado. Se tá banido lá, tá banido aqui também. Arrombado. Nunca xinguei, viu? Graças a Deus, tem gente nova aí, mano. Fala, Cleiton, tudo bom, bebê? Laser pistol, dá 10 de dano. Pistola laser. Meu meme, né? Quer dizer, dá 10 de dano 5 segundos. Mas esse aqui dá 10 de dano, 10 de shield em 5 segundos. Tá, eu vou comprar esse aqui pensando no futuro, mas é, vamos ver, né? Nem vai caber ainda, mano. Dá upgrade na sua arma mais à esquerda, né? É, posso dar upgrade nisso aqui já. Só que eu tenho nada de shield por enquanto. Ah, posso dar upgrade no core também, né? Vamos dar upgrade no core, porque ele vai ganhar dano. Ando por aí querendo te encontrar. Em cada esquina, para em cada... Yo! Fala, seu Nunes, 70 dias consecutivos? Mentira, quando chegar a 100, vou ganhar sub ou mod. Deve de ganhar. Vou pegar um item de slow aqui, mano. Tá, tô fraco por enquanto, hein? Slow um item por um segundo. Quando você usa o core, slow um item por um segundo. Ok. Eu queria pegar um... Eu não consigo usar isso aqui, né? Tipo assim, eu consigo botar isso aqui. Mas aí só cabe um item pequeno aqui do lado, né? E teria que ser isso aqui. Ou isso aqui funciona multicache. É bem pouco. Isso aqui só tem 10 de shield que eu tô ganhando aqui, né? É, mas também não tem o que fazer, pô. Tá bem... Eu posso aumentar os shields aqui, eu acho. Não queria, mas enfim. Agora já foi, né, viado? Sabe que isso aqui era menos delay, hein? Acho que eu fiz besteira aqui. Mamadas ainda. Eu tenho que dar batalha mais fraca, tá muito meio minha build. Não vale a pena ainda. Esse jogo é pago? Boa tarde, fala Jean Carlos. O jogo tá no acesso, tá no closed de beta. Então, pra você ter acesso, tem que comprar lá o pacotinho lá, mano. Me falaram que me disseram que vai ser grátis o jogo. Esse closed de beta deve finalizar no final do mês e deve ter o open beta depois, assim, depois de uma semana e tal, né? Então, provavelmente no meio de dezembro deve ter um open battle. E aí geral vai poder jogar, tá ligado? Tomara que tenha um servidor melhor, que esse jogo aqui... O servidor é meio meme, viado. Vende item de amigo. Eu queria XP, sabia? Pega XP, viado. Se eu conseguisse um level up aqui, viado... Eu acho que na jungle, acho que tem XP. Ó, um de XP. Nice. Tudo isso pra poder liberar espaço aqui, pra poder botar o... Arma de solda aqui, viado. Tá. Quando eu uso o core, ele adianta o delay de um segundo isso aqui, então... Se eu tiver bastante coisa de shield, né, mano? Talvez o meu force field fique bom, não sei. Mas por enquanto tá meio zoado, né? Ganha vida máxima, seus itens de shield ganham mais 4 de shield. Pega o item de shield, vamos ver o item de shield. Capacete do Power Angel, mané? Shield 5, burn 1. Mas é 3 segundos, né, de cooldown. É bem curtinho, mano. Interessante, interessante. Eu acho que eu vou mamar ainda. Vamos ver. Mas será que eu vou mamaba? Ou será que eu não vou mamebas? Tá meio lagadinho hoje, mano. E esse jogo é memizada. Falou logo o Paulo Conde, né, viado? Bebezinho lançou o Nemo. Aí, tá fraco, né? É, mamou, mamou, mamou. Vanessa memizada. Também eu dei 2 level up, né, mano? Eu tô um level up acima aqui. Como é que é, rapaziada? Fala, Raven Pride, tudo bom, mano? Mama é bom demais. Que isso, nossas palavras? Que mamar é bom demais do nada, viado. Foca no core. Calma, bebê. Calma, bebê. Calma lá. Tá, vamos pegar uma skill aqui, vamos ver. Poderia pegar um item largo também, mas... Quando você usa o primeiro... A primeira vez que você usa o item largo dá 4 de critic chance, né? Suas armas largas dão mais 12 de dano. O seu shield largo tem mais 12 de shield. A primeira vez que você usa o item largo, a cada batalha dá slow em um item por 5 segundos. Isso aqui é um item largo, né? Eu acho que mais 12 de shield, né? Que isso aqui... Quanto mais shield, mais dano, tá ligado? Burn skills. Cara, se eu conseguir dar um burn legal pra isso aqui, essa arma vai ficar bem mais útil, viado. Tá ligado?
A primeira vez que você cai metade da vida é das burn, seus intelacos de burn é mais 4. Ó, e o leftmost burn tem mais 6 de burn, é isso que eu queria mesmo. Isso aqui tá 7 de burn vezes 3, tá dando 21 de burn. A cada 5 segundos? Ah. E ativa, avança 3 segundos do core ainda? Ah. Tá gostoso, não tá não? Ou tô me iludindo? Tá gostoso, não tá? Será que eu vou na batalha mais difícil? Será que o Tantankamon? Rapaziada, vou safe. Se bem que eu acho que esse bebezinho dá item de shield, então acho que é até bom aí no meio. E aí, Dark Harry, tudo bom? Fala, Samuel Brandão. Tá falindo? Por que falindo? Live cedo? Tá falindo. O cara vê o streamer trabalhando, acho que tá falindo, né, mano? Ah lá, o dano é de acordo com o shield atual, ó. Então, quanto mais shield eu tiver, mais dano dá isso aqui, viado. É o sonho, né? Tá gostoso igual a batata frita. Almoçando batata, vendo a batata. Será que tô no Black Mirror? É, mano. Essa live é bem Black Mirror, né, velho? Assistindo uma batata com voz de fumante jogando um joguinho meme. Quando você vende uma ferramenta, você ganha 1 de dano máximo. Barra de granola. Deve ser gostosinho, olha lá. Cocante. Cocante. Tá, sempre que eu vender uma ferramenta, isso aqui ganha munição máxima. O bom é que, tipo assim, dá 20 de shield e é bem... O cuidado é bem curtinho, né? Mas não sei se vale a pena não, sinceramente. Não sei se vale a pena não, mané. Tá, vamos lá, né? Pega o item de burn, chocolate bar, vende item de vida, toughness e shield. Vamos ver. Não, não recebi notificação. Fala aí, Wilson Dias. Posso dar upgrade na granola, hein? Rapaziada. Build da granola louca! Essa granola é meme, mano. Não, é POG. Tem um dock com cada mob que pode vir com os drops e cada arma que ele usa. Ah, manda. Manda pra mim. Pô, legal, legal. Aliás, vai, um bebezinho me deu mais uma chave. Vou fazer um sorteio daqui a pouco, tá, rapaziada? Fica de olho ali, ó. Vou só esperar o Birulinha chegar aí. Depois eu vejo esse dock. Vou até abrir aqui e depois eu dou uma olhada depois dessa partida aqui, ó. Oldia, obrigado. Opa, fala Gamerês. Tá, isso aqui ele ganha multicast pra friend e pra tool, né? Como isso aqui é friend e tool, se eu pegar outro bebê que é friend e tool, ele vai ter mais 2 multicast, não é isso? Tem que ficar ligado nisso, rapaziada. Se bem que... Não adianta, né? Porque aí não vai ficar do ladinho do core, não vai ativar o core, então esquece. Não sei se vale a pena dar upgrade nisso aqui, mano. Blast Doors, isso tem shield igual ao seu shield. Tá, esse item aqui é interessante, que se eu tiver 1000 de shield, ele vai dar 1000 de shield, né? Só que o cooldown dele é muito ruim. Porém, eu tô com core que avança segundos, né? Mas mesmo assim, né? E se meu shield for 0? E se não deu tempo de acumular o shield? Aí meio que não vale a pena, né, viado? Tá, talvez eu foque na granola, não sei, na verdade. Acho que não vale a pena, não, porque eu vou ter que ficar comprando, vendendo tol. Isso aqui tem que ter o quê? Pelo menos uns 20 de munição pra valer a pena, né? Hoje mostraste que eu pode. Fala, ancião. Foque na granola? Bebê. Eu tô viciado, Rafael Rodrigues. As artes 2 estão em A? Não, mano. Não é não. Eu acho que não. Não parece. Algumas coisas são genéricas, tipo isso aqui. Isso aqui é meio genérico. Mas, pô, é um escudo de força, não tem muito como ser, né? Super inovador, né, velho? Vamos lá. Armas adjacentes ganham 3 de dano pela batalha e shield ganha 3 de shield, né? É, isso aqui é interessante com esse item aqui, porque é bufado 2 vezes aqui, né? Não sei se é maior que o slow, né? Dá 10 de dano, quando você ganha shield, isso ganha 5 de dano pela batalha. Isso aqui é interessante também. Eu pego essa aqui por enquanto. I feel so close to you right now, né, rapaziada? Isso aqui aumenta meu... Aqui aumenta meu dano. Meu DPS, por enquanto. Shield skill! Puta, eu quero, hein, mano. Só que eu tô com pouca grana. O seu shield mais à direita ganha 5 de shield. Seus itens de shield ganham mais 2 de shield. Seu item mais à esquerda, mais 15 de shield. A primeira vez que você usa o item largo, shields adjacentes ganham 15 pela batalha. 15 shields pela batalha, né? Eu queria isso aqui, mano. Se eu vender tudo aqui. Talvez eu queira esse slow, na verdade. Tá, isso aqui é bom. Mas 15 shield é bom, eu acho. Se bem que esse item... deixa ele aí. Deixa ele aí por enquanto. Upgrade seu item de shield mais à esquerda, ganha vida máxima, o cooldown do seu core é reduzindo 5%. Será que o pau core foi? Acho que o pau core foi é POG, mano. Ou tô caindo do bait? Rapaziada.
Não me faz cair no bait, rapaziada. Tá, eu tô com espaço full agora, né, mano? Vamos ver, eu acho que eu tanco a Vanessinha aqui. Early game. Vamos de teste, né, viado? Tá lagado porque tá otimizando o farm de Bitcoin. As artes que estão em preto e branco é que ainda não terminaram. Verdade. Agora eu tô ouvindo a sua voz sexy aqui numa boa box. Treme o quarto quando você manda o gravão. Ah. Eu sou o Pog Champion, sim. Hoje eu vou lhe mamar. Dizer que eu sou gay. Eita. Ah, você pode viajar pra onde você quiser. Não tô com muita grana, né, viado? Eu tô meio pobre nessa run, né? Vou pegar uma... Não adianta vir aqui, não tem dinheiro pra comprar nada. Vou pegar loot grátis. Beta Ray? Não, eu sou alfa, pô. Me respeita. Congela o item por um segundo. Quando você usa o core ou outro raio, isso ganha haste por um segundo. Cara, congelar é muito bom nesse jogo, né, mano? Geralmente, quando eu perco umas runs assim, tem umas builds de congelar ridícula, velho. Se pau, foco nisso aqui, sabia? Congelar full? Congelar full e ganhar armadura full? Não sei. Posso estar ficando maluco, posso estar ficando doidão, mano. Irmão Lázaro, venha para fora. Vou pegar chocolate aqui. É bom ter vida máxima esse boneco ter sobrevivência, viado. Importante. Tá. Eu acho que eu tanco o Hidroconda aqui, hein, mano. Ele tá diamante, ele vai dropar um loot bom, né? Se eu conseguir matar ele. Pior que ele tá de Hidro. Hidro não, tá de... Iu. Tá, vamos ver. Core dando haste. Meu chute tá acumulando não, mané. E a vida dele não tá descendo muito rápido, não. Talvez eu vou de... Acho que eu vou é de mamadas. Lázaro, venha para fora! Foi muito greedy, mané. Droga. Já contou a história do jogo? E aí, do beginner? Ah, eu contei a história do jogo na primeira do dia, né? Droga, mano. Mamei. Ai, ai, ai. Pega um item, trabalha na Dox. Então, nerfar a Dox, né? Na Dox você conseguia skill, agora você não consegue mais skill, né? É só item de shield, né, mano? Ganha 2 de gold, ganha uma arma, ou uma ferramenta, ou um shield, vamos ver. Ah, quando você dá burn, shield 5. Quando você dá burn, dá haste no item por 1 segundo. Mais ou menos esse item, né? Porque assim, eu teria que tirar esses 3 itens aqui, mano. Talvez valha a pena. Quer dizer, 2 itens, na verdade, né? Isso aqui dá burn 3 vezes, então isso aqui vai dar 3 de haste. E eu vou ganhar 15 de shield. Né? Vale a pena? Não sei. Tá, vem de item largo, vamos ver. Tarve, fala calma. Todas as mãos são primeiro do dia. Graças a bom God, né, viado? Já faz um tempo que você clamou, por muitas vezes você tentou. Pilão, quando você dá slow, dá haste no item por um segundo. Bulldozer, quando você usa um amigo, esse item ganha 10 de dano pela batalha. O cuidado dos seus amigos vai reduzir 20%. Isso aqui é um amigo, ó, mas é só isso também, né? Ter um amigo. Tá, vamos dar um upgrade nisso aqui, que isso aqui é bom, mano. Na vida é tão bom ter um amigo. Tá, eu tô pobre, mano. É o porcão, hein? Tá, vamos ver se a luvinha funciona bem, mano. Só que assim, a minha geração de shield aqui tá bem triste por enquanto, né? Vamos ver, então. Vamos ver, porque às vezes dando haste full, eu faço ativar o core mais vezes, viado. Ativando o core mais vezes, ativa todas as itens aqui na direita mais vezes. Tá, ele tá com um item, quanto mais shield, mais dano dá, né? Mas ele não tem muita geração de shield. Ele tá com mais cura, na verdade. Ok. O shield tá acumulando aqui. Não tá não, mais ou menos, né? A vida tá descendo não, mané. Mas o banjo tá acumulando. Pelo menos. Eu acho que eu ganhei, né? O que é, rapaziada? Não tá com cara de build de late game, não, mas eu tenho fé, velho. Essa build tá muito específica, vai quebrar a qualquer momento. Pelo amor de Antônio, mano, que build é essa? Bota a luva na esquerda, bababil. Não, essa aqui dá charge pra todos os itens na direita, pô. Então tanto faz, pô. Quando você usa o item na esquerda, charge 1 segundo, tá ligado? Tanto faz, bebê. Tanto faz como tanto fez. Né, build também específica mesmo. Mas assim, isso aqui dá pra tirar. Esses dois itens aqui também não são super mega. Se bem que esses dois itens funcionam bem com esse core aqui, né?
Mas... tá, tudo bem. Eu acho que eu vou de vida máxima aqui. Dá upgrade na sua arma mais à esquerda. Seu item de banho tem cooldown de 3%, não vai ser nada pra cá, né? Suas ferramentas têm cooldown de 5%. É um pirulitão, é? Pirulitão. É na esquerda, como ela prova mais rápido, é melhor ganhar o bônus de 6 de armor. Não, mas aí tem que ser muito na esquerda, tá ligado? Aí ela não vai ganhar o... ah, é verdade, né, mano? Eu achei que ela tinha cooldown, mané. É, famoso ter um amigo, né, mano? Ter um amigo. Na vida é tão bom ter amigo. Posso dar upgrade no Core? Core douradão. Mas não fez muita diferença, né? É, querendo ou não, o Core virou fonte de dano aqui, né, viado? Vende ele pequeno, pega um item e trabalha nas docas. Vamos trabalhar na doca aqui, pegar um item de shield de novo. Eu gostava quando era skill de shield, mas beleza, né? Copperhead, dá um depósito em de shield. Demizada. Seria bom não perder outra batalha aqui, mano. Mas o mod squad é meme, né? O mod squad é... eu acho que é shield também. Shield burn. Minha memória é péssima. Fala, bonzão! Boa tarde, meus comunistas preferidos. Filhão, aqui é só os revolucionários, filhão. Na esquerda. Foi nerfado aquele touro maldito? Fala, Rafa Silvestre. Tá viciado mesmo, tô, mano. Foi o porco foi nerfado, mano. Aquela build de matar em um segundo foi nerfada. Acho que eu tanco o mod squad, vamos ver. Seria bom não perder aqui, né? Então é bagulho de friend shield aqui, né? Ah, eu acho que ele vai me dar essa cripto aqui, ó. Essa NFT, mano. Deposita 50! Ah, cara, o rage até que ajuda, ó. É, essa build aqui não tá muito, né, roubada não, mas... sei lá. Ah! Ah, esse meu upgradezinho. Ter um amigo. Itens pequenos e largos, vamos ver. Também tô viciado nem jogando tô. Vê lá. Que personagem é esse? Tô jogando com o... nem sei o nome disso aqui, mano. Vou chamar de... Michael Wazowski. Michael Wazowski! Wazowski! Tá tryhardando? Tô nada, bebê. Solar Farm. Dá pros seus outros itens reis por 2 segundos. Quando o seu amigo tem burn, reduz o cooldown dos itens por 50%. Tá. É interessante, mas... vai carregar a run? Não vai, né? Porque meio que... tipo assim... todos os itens ganham 2 de haste, mas isso aqui dá haste também. E me dá shield, né, viado? Isso aqui não dá shield. Não sei se vai valer a pena. Burn 2. Quando você usa um frame adjacente, isso ganha haste por 2 segundos. Farm de sóis. É o famoso farm de sóis, né, viado? Caraca, mano. Ter um amigo mesmo, hein, mano? O haste pega nele mesmo? Qual que é a AD? Pegaram a AD, mano, na Twitch. Sei não, hein? Me parece ruim. Me parece trocar foco por meia dúzia, mano. Wallace! Caraca, mané! Me roubaram o meu nome, viado. Ter um amigo. Na vida é tão bom ter um amigo. Wallace é memizado, né? Shield 5. Esse item ganha 5 de shield pela batalha. Cada 6 segundos. Wallace memizada. Tem a Uzi e tem a Crypto, né, mano? No começo de cada hora, certo o valor desse número entre 0 e 5. Ah, mano, esse item aqui é muito memizado, o Wallace, né? Assim, talvez o Wallace seja meio que se frisa aqui, mano. Se fosse... é, não sei, né? Porque isso aqui dá pra... deve dar pra upar o level disso aqui. Dá freeze em 2 itens por 2 segundos, se ele pode. Mas por enquanto não tá nisso aqui não, acho. Boost temporário... vende item médio e item largo. Vamos ver de novo. Suas armas ganham mais 2 de dano pra cada batalha. Quando você dá slow, dá charge em 1 segundo. Quando você dá upgrade no item, isso ganha 1 de valor. Quando você vende esse valor, dá pro core... crit chance igual ao valor desse item. Os seus itens têm mais crit chance igual ao valor desse item. Hã? Schematics? Schematics? Bom, me parece ser um bom item de deixar no baú, né? Mac Moles. Quando essa arma ganha haste, suas armas ganham mais 2 de dano. Quando isso ganha haste, o seu shield, o seu item de shield ganha 2 de shield na batalha. Vai ter que pegar o Wallace e dar recharge full nele. E aí, Major Silva, tudo bom? Esse daí é bom de ficar na bag, eu acho.
Deixei no cantinho aqui pra não vender ele sem querer, né? Cara, isso aqui é interessante, mas aí eu vou ter que manter a luva, tá ligado? Aí eu teria que tirar... Não tem espaço. Porque só a luva me dá haste, mano. Posso tirar o core, mas aí... Faz sentido? Cadê a manuclapa da hit kill, mano? Um core é o quê? Um core é... Esse robozinho, você é obrigado a pegar um core no começo da partida. Aí cada core faz alguma coisa. Tipo, tem um core que dá dano, tem core que dá crítico, tem core que dá shield. Esse aqui, ele dá dano. E ele avança um segundo de todos os itens na direita, quando ele ativa, tá ligado? E aí quando tem um item na esquerda dele, ele avança um segundo também. Aí eu botei um item que tem... Três multicast aqui, né? Tô querendo pegar o Cult of Lamb, que achas? Ah, é bom passar o tempo, mano, Cult of Lamb. Mano, sapo Leandro. Sapo Leandro. Grande Leandrão, pô. Cadeirão? Ah, tá na promoção por 35 lulas? Ah, vale a pena. Quando a alma não é pequena. Vem que isso aqui é 2 de dano a cada haste só, né? Não é fraco, eu acho. Balão Bot. Shield 10. Quando você usa uma arma na direita, isso ganha 10 de shield pela batalha. É mais interessante. Blast Doors, né? Isso tem shield igual ao seu shield atual. E tem um X-Men. Quando você dá slow, poison 1. Tá. Eu acho que eu posso tirar isso aqui. Acho que eu posso botar isso aqui, mano, ao invés disso. Se bem que isso aqui me dá 20, 40, 60 de shield cada vez que você reativa, né? Mais o haste. Que dúvida cruel, mano. Eu não sei como melhorar essa build, tá ligado? Não, acho que esse item não é... Esses itens, infelizmente, trocar 6 por meia dúzia, mano. Primeira vez aqui, acompanhando todos os vídeos do YouTube. Fala, eu, gaúcho. Tudo bom, querido? É, ele buffa os itens tudo. Muito grande. Então deixa esse core mais pra esquerda. Não, mas esse item usa cooldown, mano. Tá de canhãozinho? Tá chato esse bebezinho aqui. Ai, ai, ai. Ai, congelaram. Mamei. Viradinha, champion. Não! Ai, so close. I feel so close to you right now. Level up, né? Ganha 2 de income, ganha um amigo, ganha 2 de gold pra cada ferramenta que você tem, 6 de gold. Eu acho que pro income faz mais sentido, né, mano? Gold é bom no finalzinho, mano. Imagina o Ala com 3x de freeze. Freeze? Freeze ou frenzy? Trabalha na doca, ganha dinheiro, vende itens, vamos ver. Bananinha! Quando você usa o item adjacente, dá 10 de dano. Tesla Coil, né? Quando você usa um amigo, ganha 10 de dano. Cara, reduzir 20% de cuidado dos amigos é bem bom, só que é muito grande esse item, viado. 10 segundos uso core? Burn 2 e Barbed Wire, né? Esse Freeze, infelizmente, tá fazendo nada pra mim, né? Eu acho. Freeza Multicast. Build usar core full? Pensei nisso, mané. Pensei nisso, mané. Como tá o jogo depois da utilização? E também a segunda partida jogando hoje me pareceu mais balanceado. Ou eu pego o Barbed Wire, ele ganha 5 de dano por essa batalha aqui, né? Eu ganho bastante shield durante a batalha. Isso aqui pode acumular bastante. Mas posso também usar o bagulho que usa o core aqui, né? O tool. Aí o Freeze, conseguir dar upgrade no Freeze, vai ser bom. Agora, se não conseguir dar upgrade no Freeze, aí vai ser, né? Vai ser meio memembar. Vende item de haste, vamos ver. O core não pode vender? Não pode vender, mano. Mas pode guardar no baú. Power Drill. Queima você mesmo? Quando isso ganha haste, reduz o cooldown desse item por 1 segundo nessa batalha. Nossa, será que tem como ficar com... É, o problema de ficar com o cooldown negativo é que eu vou me queimar pra cacete, né? Para pra pensar agora. Toda hora me queimando, filhão. Haste o item adjacente por 1 segundo. Quando você usa um friend, ganha haste, né? Eu queria o upgrade da luva, eu acho. Ah, veio o upgrade isso aqui, mano. Fiz o item por 2 segundos. Dá haste no item por 2 segundos também. Ok. Isso aqui ficou interessante agora, porque isso aqui dá haste nos outros agora, viado. Ter um amigo? Será que na vida é bom ter um amigo, rapaziada? Mas esse burn é o de menos, quando você dá 100 de dano por milésimo. Né, aí você tem um ponto, né, mano? Queima ou não queima? Fala, Bruno Henrique. Fala, Ala, gostou mesmo desse jogo pogzado, né? Cadê personagem com a skin estilo backpack no início do game? Filhão, cadê o Hentai Champion, né, mano? Tá, vamos nesse porcão aqui, que eu acho que porcão me dá bagulho de shield, vamos ver. E aí, Batatão, já jogou Backpack Brawl? Meu nome é Manuel, não usa conta da minha mãe. Hã? Ah, tá. Nunca joguei, é de celular, né? Ó, congelar por 2 segundos é bem mais expressivo, mano. Tá ligado? Bem mais expressivo. Haste o item por 1 segundo, né? Beleza.
Isso aqui é só quando a player... Ah, não. Quando dupla upgrade no item, né? Que tá ganhando de valor, né? Quando você vende daqui chance pro core igual ao valor do item. Tá. Skill de shield. Eu quero. Vamos ver. Fica triste não. Tô sozinho no Twitch flopado. Fica triste não, bebezinho, ó. Twitch tá flop hoje, mas a live tá cedo também, né? Depois da atualização, ter haste e freeze na mesma arma já é quase ganhar. Bebê. Seu item mais direito é mais 15 de shield. Primeira vez que você usa o item largo da shield igual 10% da sua vida máxima, isso que é interessante. Se eu conseguir um upgrade, né? Mais 6 de shield para todos os itens de shield. Seu shield largo ganha mais... Vai de 12 para 36, né? Eu posso pegar esse aqui, porque... No caso, eu vou ganhar 100 de shield só de usar esse force field aqui, né, mano? E aí, se eu tiver 2k de vida, 200 de shield. E provavelmente dá pra dar upgrade nessa skill também. Tá ligado? Aí tem o amigo, filhão. Aí depois pra ter um amigo, filho. Jajeba. Eu tenho coisa pra vender, né, mano? Deixa eu... economizar a grana aqui. Pisa um item por 2 segundos. Limpa metade do seu burn. É, bom pra vender esse aqui também. Acho que não vou precisar, não. O cara falando só público agora, mas sabe ele como era com a Monguinho. Ah, mano, aqui a live é... O meu chat é parado mesmo. Isso me incomodava, mas depois eu falei, ah, mano... Pra eu engajar com o público tem que ser cringe, tá ligado? Ficar... Ah, rapaziada, vamos lá, rapaziada, dá um like. E aí, rapaziada, e aí? Você fala da onde? Tá assistindo que anime, rapaziada? Eu assisti o anime maneiro, mané. Do Aladdin, só que é Aladdin na escola. Esqueci o nome do anime, eu sou ruim com o nome, velho. E aí, tá Pog build, rapaziada? Tá congelando o bebezinho, ó. Haste full. Shield full. Eu queria fazer live, mas é chato ter que conversar. Tá, você não precisa. Pode fazer live igual os streamers grandes, que só joga, mano. Ué, o Wallace joga a seta? Que o negócio é da banda rapaziadinha. Assiste Dan... Eu assisti o primeiro episódio do Dan. Posso ser CPF. Dá upgrade no seu item de shield? Então, eu acho que eu vou dar upgrade na luvinha, mané. Só que eu tenho medo de dar upgrade na luvinha. Nossa, que dá 10 de gold pra cada ferramenta que eu tenho, né? Eu tenho medo de dar upgrade na luvinha e não consegui tirar mais a luvinha do deck. 2 segundos de haste é muito bom. Assim, eu tenho uma build aqui, tá ligado? É uma build POG? Não, mas eu acho que dá pra chegar longe. Daqui a pouco vendo isso aqui, ó. Quando tiver valendo uns 10 eu vendo, mano. Se bem que acho que não chega até lá, não. Tá, esse aqui não vou usar, né? Aqui não vou usar, isso aqui não vou usar. Chocolate não vou usar. Isso aqui não vou usar. Precisava de 5 espaços, ó, né? Eu vou comprar um chocolatinho de bronze pra ganhar uma vida máxima, que vida máxima agora pra mim é igual shield, né? Eu perdi um chocolate, não, né? São 5 só. Ó como tá meio lagado, tá vendo? Mas tudo bem, mano. Um dia vai ter o serve no Brasil, relaxa. O anime do Castelo por Magia. Eu assisti só o primeiro episódio, mano. Tá maneiro o anime, tá bem feito, né? Mas é bem desconfortável aquela cena do alienígena lá, mano. Com a menina na cadeira. Fiquei desconfortável, mano. Será que eu quero alguma arma? Isso aqui é arma, né? Posso pegar upgrades aqui também. Ou será que tem um amigo é meme? Ter um amigo. Deixa eu ir na montanha aqui, viado. Montanha acho que tem... Ganha 2 de gold e 1 XP. Ganha 5 de gold. Arriscado e 2 de income. Income é bom, né? Tá. Provavelmente eu mato o tartaruga aqui. Vamos ver. Acho que eu mato sim. O problema do jogo, eu acho que quando pega uma build média, é muito difícil mudar ela. Não, porque eu não conheço as build late game do robozinho, tá ligado? Então, esse pode ser o meu mal. Né? Porque às vezes eu vou passar algum item muito roubado. Mas eu vou ficar com medo de pegar o item roubado porque, né, não quero mexer na minha build. Mas tá bom aqui, parece, ó. Ganhando shieldinho full ou dando isso aqui? 600 de dano. Parece que tá bom, mané. E esse freeze aqui me dá uma chance de... Tá ligado? A primeira vez que você cai metade da vida, ganha shield igual a 30% da sua vida máxima. E perfeito, mané. Perfeito, a tartaruga, mano. Vende skill de shield, meu Deus do céu, essa é a run, vamos que vamos, mano. E aí, Bruno Henrique? Rapaziada, eu gostei desse jogo aqui, mano. Copiaram, se quiser, me deu timeout. Esse item que escala dentro do inventário está com mais 4 de chance crítico? Não, ele dá... Não, quando eu vendo, ele dá crit chance pro core. Igual o valor de venda. Agora, se eu equipasse ele...
Aí ele dá o valor de venda dele pros meus itens, né? Ó, tá vendo que ele tinha isso aqui, ó? Mas ele tem que estar equipado, mano. Pra poder dar o crit chance. Só que ele ganha o valor sim, tipo, ele ganha o valor na mochila, mas ele não dá o buff na mochila. Faz sentido? Faz, né? Seus itens têm shield igual ao seu level, né? Shield aumentado igual ao seu level. Primeira vez que você usar um item largo. Eu não peguei um item nesse aqui já? Não é pra dar upgrade, não? Esse aqui, ó. A primeira vez que você usar um item largo cada batalha, shield 10% da sua vida máxima. Ué, se eu pegar 12 é 20%, teoricamente, não é isso? Ah, ele bufou. Ah, ele somou, ele somou. Ah. É melhor dois dele do que um dele com 150. Tenta focar em personagem pra aprender melhor. Não, eu joguei. Eu só tô jogando com o robozinho aqui porque o ticket tava grátis da arena. Mas depois eu vou voltar pra Vanessa. Eu vou ficar mesclando aqui, né, mano? Pra também não enjoar muito, né? Deixa o like na live, rapaziada. Se chegou aqui nesse vídeo, já comenta. Mike Ozaski. Grande Mike Ozaski. Compra experiência, pega um item, item médio. Vamos ver item médio. Tá, tem o Blast Doors, né? Recicar. Dá hate no item por um segundo. Quando você dá hate, dá 10 de dano. Interessante. Clarence. Quando você usa um amigo, você ganha 10 de dano pela batalha, né? Cara, o pior é que eu acho que tá boa essa build aqui. Eu acho que agora é buffar, mano, né? Não sei se... Vamos ver, né, o late game como vai ser, né? Assim, vamos continuar pegando o item POG, mano. É... Tá ligado? Vamos continuar tentando pegar item POG, mano. Tá, isso aqui é bom, que isso aqui pode vir pegar loot. Ó, ganhador de loot. Se eu tiver um amigo, isso aqui é um amigo, eu ganho mais dois adicionais. São quatro itens de loot. Pode vir item que buffa freeze. Não veio, né? Mas veio o que buffa shield. O item mais à esquerda. É, reduz o cooldown do seu item mais à esquerda. No caso, vai ser isso aqui, né? Vou tentar reduzir o cooldown do Freezer, mano. Pra ficar congelar full, mano. Reduzir 0 por 2 segundos. Pós eu não tenho, né? Quando você vende isso, ganha regeneração. Ah, whatever, então. É, não veio o bagulho de Freezer, mas tudo bem. Vamos pegar mais uma Vanessa aqui, mano. Vanessinha! Ué, ela joga Minecraft Hardcore. Por quê? Tá maluco? Mike Osasco. Não dá pra identificar o que é o quê. Não, pra quem não conhece o mundo do jogo também é meio perdido, mano. A arte das cartas é legal, mas em combate é confuso. É, combate. É, mano, eu fico confuso, assim. Eu não tô entendendo muito bem, tá ligado? Ó, esse aqui tá... Ele tá fazendo vídeo burn aqui, mano. Burn, isso aqui recarrega os itens. Só sei disso. Congelei, isso é bom. Com bastante shield, vai mamar já. Mamou. Ai, rapaziada! É só melhorar esse congelar aqui, mané. E é isso. É, a Vanessa, ela é mais atacante, né, mano? Esse bonequinho aqui, ele é mais, né? Skill de Freeze? Rapaziada, rapaziada. Tá, primeira vez que você dá pós a Freeze, que é meme, né? A primeira vez que você dá haste, Freeze o item por 3 segundos. Quando você usa a sua arma mais lenta, congela o item por 1 segundo. A primeira vez que você queima cada batalha, Freeze o item por 3 segundos. Já queimaram já, rapaziada? É bom queimar ou não? Dá aquela bela queimada. A bananinha do robô. Bananinha? Esses itens de reduzir cooldown é uma merda. Se o cooldown não for pelo menos 15 segundos ou mais. É, mas assim... Considerando que é um auto battle, cada milésimo conta, né, velho? Esse personagem é mais focado em máquina. Esse é, mano. Falta um log. Mano, falta muito log do backpack nesse jogo. Ia ser insano. Pra você poder ver o que, que deu dano, o que, que deu freeze e tal. Mas quem sabe mais pra frente, né? A primeira vez que tu queima, lá ele. Lá ele? Já me acostumei com o jogo, mas tem muita partícula efeito visual. É isso aí, Pedro Vitor. 50 dólares não, 33, mano. O que não deixa mais barato, né? Então, ele fala que... When you use your slowest weapon, freeze a smaller item for 1 second. É, a minha slowest weapon é o core, mano. Mas ele não ficou brilhoso aqui, ó. Eu vou comprar, mas ele não brilhou o core aqui. Fiquei triste. Tomara que funcione, tá ligado? Porque aí sempre que eu usar o core, vai congelar um item, mano, do inimigo. Isso é bom. É, item largo... É, vamos ver item largo aqui, vai. Não tô com muita grana não, mas... Ó, robôzão. Combate core. Quando você usa o item da esquerda, isso ganha 10 de dano. Quando você usa qualquer item... Ah, não. Qualquer item na esquerda e qualquer item na direita, né? Ganha 10 de chute pela batalha. Interessante. Você quer o de ficar no meio mesmo, né, mano? Fala, Batom, primeira vez na live, tem uma ideia. Por que não usar pronome neutro pra atingir... Desgraça. Os caras ficam criando conta, né, mano? Que fica criando conta fake, desgraçado, né, velho? Cadê a moderação, pô? Bebezinho mimizada.
Não, eu perguntei só se o chat gostava de queimar, pô. Quando você leva dano... Isso aqui é legal, né, mano? Quando você leva dano, dá shield igual 30% do dano levado. Só que não tem onde enfiar, mano. Eu vou botar onde isso aqui, mano? Eu vou enfiar onde, mané? Eu poderia tirar a luva e o freeze aqui, mas que não vale a pena, pô. Não vale a pena, não. Tá, vamos ver se eu consigo matar esse bebezinho aqui, mano. Se bem que a diferença tá bem pouca de gold aqui, né? Wandering Soul. Parece que dá item de poison isso aqui, mano. Eu acho que eu tô meio da regeneração. Ah, sim, mas diminuiu um segundo no final das contas pra diminuir um em 5 de um item definir o resultado definitivo da batalha. Seria a melhor probabilidade do item, mas é bem arriscado também. Ah, esse bebezinho ia cuidar desse ossão grandão, né, mano? Veiudo. Eita, que perigo. Ó, vamos ver se quando eu uso o core congela alguma coisa. Não deu pra ver. Não deu pra ver, mamadas, mano. O mano, o pronome dele da última vez foi no YouTube, aquilo? Foi no YouTube, mano. Agora tá na Twitch ele. Ele, que é do jogo Reinhard, ele disse que vai ter um log no lançamento oficial. Ah, legal, legal, mano. Incenso. É, dá slow no item por 4 segundos. Quando você dá slow, cura 16. Ok. Memizar esse item, só pra vender, né? Tá. Vender amiguinhos, eu posso conseguir um upgrade disso aqui, né? O que, sinceramente, não vai fazer tanta diferença assim. É, vamos ver aqui. Aerodromo. Fala, Birulinha, tudo bom? Birulinha, já abre o sorteio lá no Discord, tá? Tá podendo agora ou não? Vou sortear uma chave do jogo de novo, mano. Pra rapaziada. Vende item médio e item largo, não. Vende skill. Tá, pode ser. Fala com o bebê. Sua arma larga dá mais 7,2 de dano. Seu 10% de chance. É, eu posso... É, isso aqui é bom. Daninho full. Nice. Não weapon. Vida máxima é bom pra mim, né? Mais um level up. Seu core ganha 3 de dano pra cada arma que você tem. Sua arma mais à esquerda ganha 5 de dano. Se você tiver a ferramenta, 5 de dano adicional, né? Pega o item de shield. Vamos ver. Brick Buddy. Quando você usa um amigo adjacente, ganha 15 de chute pra essa batalha, né? É. Vários itens bons pra vender, né, filhão? Isso aqui não tá subindo mais o... Tô quase vendendo, fi. Eita, lag. 2 horas? Bota 2 horas, mano. E aí, o que você tá achando do jogo? Cara, eu tô gostando bastante, vou mentir não. No começo ficava meio perdido, assim. Ficava meio entediado, sabe? Que eu não sabia o que eu tava fazendo. Mas aí, sei lá, mano, de repente, também quando eu vi, eu tava jogando já 2 dias direto. Falei, caraca, essa arma aqui, viado. Plasma Rifle. Quando você queima, ganha 50 de dano pra essa batalha. Eita, ele tá queimando bastante, hein? Robozinho queima, hein, viado. Robozinho queima, hein. Mas eu queimo mais. Ou não, mais ou menos, né? Na verdade, o dano isso aqui, é, o shield é... Congelar é muito bom, mano, esse jogo. Tem como não. Que isso. Congelar é muito gostoso. Ficava meio... Que isso, Ferraz? Ô, Ferraz, calma, neném. Calma, bebê. Que isso, garotão? É, visita um de três mercadores, chocolate bar e ganha um item, né? É, vamos nesse mercador, vamos ver se tem uma coisa boa aqui. Posso comprar item da Vanessa, item do Mark. Talvez eu consiga outra luvinha dessa, vamos ver. É, comida adjacente e ferramentas ganham haste por 2 segundos. Poison. Black Pepper. Burn 1. É. Charge adjacente por 1 segundo. Multicast 2. Opa! Pera aí. Será que. Não. É que se eu tirar. Pera aí. Será que vale a pena trocar esse item aqui, mano? Tipo, eu vou perder 1 de multicast, porém eu vou ganhar charge. Ou seja, vai ser 2 de charge mais 2 de charge. Ser 4 de charge. Aqui é 3 de charge só. Eu vou ganhar 1 segundo de charge. Mas esse aqui é 2 segundos mais lento. Não vale a pena. Vale a pena? Não vale a pena. 7 segundos é meme, né? Se fosse exatamente 5 segundos, vale a pena, né? Sei lá. E não, pelo vídeo não sabe, mané. Caraca, mané. Tem que ir. Valeu, valeu, Caio Sérgio. Tamo junto, querido. Qual a desmeme do pronome neutro, Bruno? Ah, é meme do... Meme do... É memezinho que queria conta pra trollar a live aí, viado. Esse quartinho de princesa aqui. Ah, não, é uma dishwasher. Eu tô sem óculos, mas eu olhei e achei que fosse um quarto de princesa, não. É uma máquina de lavar louça. Dá haste nas suas ferramentas por 3 segundos e suas armas ganham 40 de dano pela batalha. Ok. Curry. Charge item pequeno por 3 segundos. Ice Cube é interessante, rapaziada. Frieza 3 item... Ah, não. Frieza 3 item pequeno por 2 segundos, né? É que isso aqui tá dando haste pra minha galera, né, viado? E pode congelar o item grande também, né? Ah, perdi tempo aqui, velho. Vamos ver mais kill.
Patão machista? E ela, Bruno Henrique, mané. Quando você usa uma ferramenta Burn 5, peraí. Vai ser mais Burn, mais Haste, né, mano? Mais Shield. Aqui tudo Poison, aqui é dano. Ok, quero isso aqui. Preciso de 24 dinheiro. Nossa, deu certinho? Nossa. Deu certinho, mané. Ok, rapaziada. Eu tô com essa build há maior tempão e eu acho que não vou mudar mais, não. Eu só posso ficar dando upgrade nela e pegando mais skill, né? Mas vamos ver até onde... Vamos ver qual é o limite natural dessa build aqui, né, rapaziada? Eu acho que esse bicho destrói item, né? Mas ele dá 13 dinheiro. Se eu conseguir matar ele, vai ser POG. 9 segundos passou de 6 segundos, já começou a ficar mimizada. E eu logo caiu o drogo, viado. Isso aqui dá 843 de dano. Congelou, nice. É, congelar é muito bom. Aí morreu, mané. Rapaziada! Jejeba. Conhece o Jejeba? Veio esse item dourado. Tá sem descrição por quê? Alagou, né? Ué? Tirou a descrição do item, mané. Ih, será que tá bugado? Rapaziada, item secreto? Rapaziadinha. Tá, vamos pegar loot aqui, ó. Vamos pegar loot. Build tá redonda. Regeneração. Ah, mano, isso aqui tá bugado, ó. Eu passo em cima do regeneração, aparece aqui, ó. Tá, mas o banho é bom, né? Não veio o bagulho de freeze, mano. Eu queria o que bufa freeze. Mamadas. Gambaldi, Spirit Change. Deixa eu ver aqui. Se não me engano, esse item dá haste pra ir da direita. É, pô. Esse item aqui dá 2 de haste, porque tá dourado, né? Quando o item da direita é usado. Tá, esse aqui é haste. Esse item é bem interessante aqui, se eu não tivesse com a build fechadinha. Quando você vende isso, dá upgrade no core? Nice. Core diamante, filhão. Ou, o cooldown diminuiu bastante do core, hein? Não tava 5 segundos? Poggenbar. Famoso Poggenbar. Seus frentes têm multicast. Só esse aqui vai ganhar multicast, não vale a pena não. Este core por 2 segundos. Não vale a pena não. XP adicional. Haste, slow e cooldown. Vamos ver. Sorteio tá lá. Valeu, Brulebe. Tá, aqui tem uma coisa boa. Algum upgrade? Não, né? Haste, dano, bananinha. Beleza, rapaziada. Falta 4 vitórias ainda, né? Se eu conseguir mais uma vitória, eu ganho mais um chest. Vamos ver se dá pra, né? Tancar o Boshil aqui, mano. Tá rolando sorteio lá no Discord, rapaziada. Vou sortear mais uma chave. Pra quem tá assistindo no YouTube, já foi, né? Mas pra quem não... Por isso que é bom assistir a live às vezes, que você pode... Meu Deus! Tá, 40% que tinha, só tenho uma chance, mano. De não mamar. Ai, destrói item. Destrui meu item, mané. Não, meus itenzinhos! Maldito! Mamou não, morreu ainda não. Que isso, reviveu, mané? Que isso? Ah, foi isso aqui, 2.000 de vida. Aí, a jovem tá vindo. Gritou a jovem, mané. Que isso, ela só não tem gritado, mané. Mamadas. Assistindo live em 4K na TV. É que nem stream em 4K, mané. Não esquece de vender o item da backpack. Esse aqui, né? É que eu queria deixar ele mais forte, mas eu vou ter que vender logo, mano. Esse daqui, tipo assim... É que ele tá bronze, né? Eu acho que se ele... Ele, com upgrade, deve dar o dobro do crítico do valor dele. Aí vale a pena, né? Porque 5 de crit chance, mano. Famoso mamadas, né, velho? Ai, rapaziada. Quer saber, mano? Eu vou até comprar XP aqui, velho. Tá ligado? Boost temporário. Eu quero esse baúzinho. Acho que eu vou pegar boost temporário, mano. Se vier o shield, perfeito aqui. Não veio o shield. Mas vida máxima é bom também. Dá upgrade seu item mais à esquerda? Deixa eu dar upgrade nisso aqui. No freeze. Que o freeze que vai me carregar nesse jogo. Nice. Congela o item por 3 segundos. 3 segundos é coisa pra cacete. Eu vou deixar por enquanto. Não tô precisando de dinheiro. Eu vou deixar aí, né, mano? Batar um kick nerfado do game. Aliás, deixa eu botar o... Deixa eu só botar no YouTube aqui, que o YouTube tá sem bot, né? Calma, rapaziada, o YouTube. Kratos Desafiador mandou R$2. Desafio cada um que tá assistindo a doar R$2. É nozes. E lá? Desafio mesmo? Meu sonho.
Desafio cada um que tá assistindo a R$2 no Pix. Rapaziada. Obrigado pelos dois, tamo junto. E o Pix pra quem quiser. Aí, ó. Vou deixar aqui também no YouTube. Pronto. Mas, meu, mendigar Pix é meme. Bora, rapaziada. Mano, eu consigo matar esse bicho aqui, mano. Bora. Eu consigo matar o bichão, velho. Eu tenho fé, velho. 7k de vida, shield full. Nossa, 7 mil de dano, dá dano igual shield. Congela. Tem que congelar. Ok, nice. Congelou, bom. Bom, congelou, bom. Tem que congelar de novo, senão vou amar. Congelou de novo, bom. Tô falando, mané. Tô falando, rapaziada. Congelar o que vai carregar aqui, mano. Que a build tá meme. Balcony. A propriedade da esquerda tem o dobro do valor e o cooldown reduzido 20%. Caraca, mano. Tem uns itens que escala com o valor de venda do item, né? Isso aqui deve ser roubado nesses itens. Na verdade, peraí. Ah, isso aqui não é propriedade, né? Vocês pensaram a mesma coisa que eu, mano? Botava os dois juntos e vendia isso? Mas, né? Não é propriedade. Isso aqui, eu não tenho propriedade, na verdade, aqui, né? Na propriedade é item largo, geralmente. Gambal, reixe... Tá, isso aqui é bom, curió é bom. Curió é bom, que eu posso comprar bagulho de cooldown, ó. Reduz o cooldown do seu item mais à esquerda. Reduz o cooldown dos seus itens. Isso aqui dá dano pra rapaziada, dá cura. Dá dano. Começo de cada batalha, burn 6. Ah, tá, isso aqui é item, né? Rolambar. Podia me dar um bagulho de freeze, mano. Não deu, né? Regeneração, dano, crit chance... Isso aqui é bom. Terceiro mandou R$2 Fala, e um terceiro, ó. Eu aceito o desafio. É hora do duelo. É hora do duelo! Vai, Yu-Gi-Oh! No Yu-Gi-Oh! Nunca falaram isso, né, mano? Vai, Yu-Gi-Oh! Tá, aqui reduz cooldown, beleza. Crit chance, vamos dar pro Core. Core, gritando full. Eu vendo esse aqui logo. Deixar meu Core roubado, mano. 12% crit chance, é isso. Ah, aqui diminuiu o cooldown, vamos diminuir o cooldown também do Core. Tá 4 segundos o Corezão, né, mano? E ele tá sempre com charge também, eu acho que tá valendo a pena. Até mantém nesses itens aqui. 12% crit chance? Famoso como se eu fosse flor, né, viado? Vou economizar o dinheiro aqui. Tá mais skill, viado. O nome do jogo é minha... Que isso, Pedro Vitor? Recorde views na live do YouTube, ligar esse game, seria o nível do SAP no novo jogo do canal? Ah, só os fiscal de viewers, né, viado? Famosa build do Fica Frio? Ó, quando você usa armas lentas, freeza o item por 2 segundos. Ok. Não tamo na build de congelar full, né? Mas... Dá upgrade no seu item de shield, mas... Isso aqui, será que vale a pena deixar isso aqui diamante ou foco nisso não aqui agora, não duvide de mim, arminha? Mandou R$5. R$2, tá pobre, vai dormir. Fala, não duvide de mim. Eita, mais cincão, hein? Chamou de pobre, mané. Que isso. É que eu não sei se 3 segundos de haste vai fazer diferença, mano. Tá ligado? Eu acho que eu vou melhorar o dano disso aqui. Não sei se vai fazer diferença, mano. 3 segundos de haste, sabe? R$1.000 mandou R$2. Fala, R$1.000. Fala, Babo. Desafio aceito. Boa, obrigado pelos dois. Tamo junto, querido. Aí sim, hein. Se cada um doar R$1, Fox, eu tenho R$2. R$2. Ei, o Alô, fala, queridão. Fala comigo. Mandando esse incentivo pra mostrar o quanto curto teu conteúdo, continua arrasando nessa stream, mano. Valeu, PS, bebezinho. Mensagem gerada por IA e aceitei o desafio de mandar o Pix de R$2. Valeu, queridão. Que isso aqui? Ronin mandou R$2. Fala comigo, Ronin. Eu acredito. Nossa! No baralho do meu avô. Aceito o desafio. Amor! Mano, ganhei mais baúzinho, rapaziada. 7 vitórias, hein, mano. Que isso, rapaziada. Aceitou o desafio mesmo, hein. Valeu, Birulinha. Depois eu faço o Pix lá, mano. Pedi o Birulinha criar uma conta fake e desafiar a galera. Jared Zerafim mandou R$5. Yo! Me desbane aí, Batatal. Não falo mais de pronome neutro. Essa conta é antiga. Vim pelo Max Palaro. Deve de ser, né, mano? Shield skill é POG. Vamos lá, mano. Então, eu tenho que ficar de olho, porque isso aqui tá ganhando um dano absurdo, né, mano? Quanto é 20% de 4 mil? É 2 mil? 2 mil. É... 10% é 400. 20% é 800, certo?
Então, quando eu uso essa arma, eu ganho 800 de shield por causa da skill. Ah, não, ele fala que é 30%? Ah, não, isso aqui é outra coisa. Não, então, ó, eu tô com duas skills. Essa aqui é 20%, é 800, né? Ou seja, quando essa arma usa, eu ganho 800 de shield, essa arma dá 800 de dano a mais. Se a minha vida cai pela metade, eu ganho 1.200 de shield. Aí essa arma já dá 1.200 de dano também. Ou seja, rapaziada, é o Pogzadas. Suas armas têm mais 2 de dano e shield. Gabriel mandou 10 reais. Você tem, né? Yo, fala, Gabriel. Boa tarde, chat. Quem tá liso vai dormir. Que isso, mandou 10ão? Que isso, bebê. Calma, calma, Dedé. Calma, Dedé. Eita. Que isso, Gabriel? É uma Maria, virou uma bania. O cara que criou o desafio, o nome dele é Bora gastar dinheiro pra fazer a batata rica. Na rica eu vou ficar, mas pelo menos uma pizza eu pago, né, mano? Falou o quê? Escutei meu nome. Tô usando uma pequena trilha de dano. É, quando você usa um veículo, seus itens ganham 30% de crit chance? Isso aqui é veículo, né? Ah, não, não. Puta, eu não tenho veículo, mané. Ah, quando você compra isso, ganha 10 de gold. Shadowzera mandou 2 reais. Fala, bababá. Bano, Birulinha, Polchamp. Obrigado pelos 4, tamo junto, mano. Birulinha, Mimichamp, mano. Tem algum lugar que o povo tá usando pra ver a build desse jogo aí? Ah, deve ter, mano. Mas eu tô indo na raça, viado. Eu tô aprendendo na raça. Elton K99 fala, mandou 5 Elton. Reais. Fala, Batatão. Essa aqui, o desafio, mano, é o meu segundo nome. O meu desafio é andar sozinho. O desafio dos caras é doar 2 reais. Obrigado, mano, pelos 5. Tamo junto. É, rapaziada, tá dando donate. Vou jogando aqui, mano. E é isso. Tentar matar esse bebezinho mais difícil aqui. Eita, 7k de dano. Tem que frisar, né? Haste, shield. Shield. Frisa, bebezinho. Freeze que tá sinistro. Idade freeze. Olha o corte. Mamou, mané. Tá, tô forte, rapaziada. Tô forte. A build tá meme não, mano. A build tá pog. A build está pog. Luke C13 mandou 6 reais. Fala, aceito o desafio e já pago por mais 2 bebês do chat. Ah, aí sim, hein. Shield igual a sua vida atual? Tá dando igual shield? Reais. Salve, Wala. Te acompanho faz tempo pelo YouTube. De fala, vez Rubem. Em quando eu broto nas lives, virei membro HJ mais cedo por boa, sinal. Obrigado, PMJ. Mano. Obrigado por ter virado membro. Obrigado pelo donate, mano. Tamo junto. Espero que você curta o canal aí. Fica à vontade. Cego em tiroteio mandou 50 reais. Não tô entendendo nada desse jogo. Só vim pelo desafio seus arames lisos com graxa. Cego de troteio. Obrigado, bebê, pelo cinquentão. Ele é louco. Chat, se eu lançar a alma do distrito, mané, mas eu vou botar aonde? Esse é o problema, né? Vocês estão ligados que isso aqui... Pera aí, vamos lá. Eita, que bugou tudo, meu Deus. Foi o donate. Meu Deus. Bugaram meu jogo. Calvaram meu gato. Ganha XP, shield. Ah, pode ser shield, mano. Nossa, bugou. O Baldo mandou 20 reais. Fala, Baldo. Mandar um alô pra Thaís aí, Batatal. Eu e a patroa somos fã. Salve, Thaís. Abraço pra você. Beijo. Obrigado pelo vintão, Baldo. Rapaziada. Nossa, que vende por 50, mané. Se eu botar... Aqui, rapaz, se liga nesse item. Ele me dá 4 mil de shield. E ele dá 4 mil de dano. Só que... Será que eu tiro o freeze, mano? Não, não dá. Não cabe, viado. Não cabe, rapaziada. Live de Pix ou bazar, tô nem nada. Virou live de Pix. Eu queria muito jogar com isso aqui, mano, mas aí... Eu vou perder, sabe? Preciso upar o level, tira a luva. Mas a luva é o que tá dando o haste full, mané. Tá ligado, mano? A luva é importante, mano. Ou não? A luva é meme. Será? Obrigado, Marco, pelos 21 meses. Tamo junto, querido. Presta não. Até esse castal você não tem mais vida pra pegar shield. Esse é o problema, mano. Esse é o problema, viado. Só que assim, isso aqui dá charge, tá ligado? E isso aqui dá haste também. Posso ter... Sim. Ah, não. Mas se eu morrer, eu perco... Nossa... Se der errado, pelo menos vale cinquentão. Assim, eu posso morrer... É, vou testar uma batalha. Vai pela ciência, mano. Pelo vi. É que a 12 segundos é muita coisa, né, mano? Sei lá. Mano. Jason Voorhees mandou 100 reais. Fico calado no chat, mas não levo desaforo. Salve, Baratão, é no ar. Obrigado, você, pelo cenzão! Obrigado pelo apoio, mano. Tamo junto. Tá, haste, charge, skills. Vamos ver, mano. Eu vou testar pela ciência aqui. Tá.
Se der ruim, eu vendo por 50, pelo menos, né? A primeira vez que você usa o item largo, cada batalha dá haste no item adjacente por 2 segundos. Isso aqui é um item largo. Rapaziada, então o cooldown disso aqui é 6 segundos, então, se eu pegar essa skill. Mas eu não tenho dinheiro, né? Quer dizer, se eu vender esse aqui, eu tenho dinheiro, na verdade. Tá. Tá viável. Tá viável. Tá viável agora. É 6 segundos agora, pô. Certo? É largo, é largo. É largo, item largo. Vamos ver, mano. Isso é POG isso aqui, velho. Ai, papai. Ó, é uma Vanessa sem prestígio nenhum, mano. Ou seja, né? Não vai ter mais live essa semana. E lá? O item é médio. Que médio? É largo, mano. Aqui, ó. Escrito large ali, ó. Tira o core. Não, mas é o core que acelera geral, mano. Se eu tirar o core, agora já foi. Vamos ver, vamos ver, vamos ver, mano. Fica de olho nele, rapaziada. Fica de olho nele, mané. Tá, build poison. Vai demora pra matar, demora pra matar, mano. Ó. Nossa, mas esse slow é chato, hein. Tá, o slow atrapalhou bastante aqui, mano. Meu Deus. É muito lento. Meu Deus, 4k de dano isso aqui deu. Eu morri. Ah, eu morri pro poison. Nossa, eu perdi pra slow, viado. Mas eu acho que eu ia perder de qualquer jeito, né? Por causa do slow? Cara, isso aqui ganhou mais dano do que isso. É, eu perdi o haste, pô. Talvez eu ia ter uma chance com ela. É muito lento, mano. Fala, Gerard. E nem leu, mané. Ih, o bot odeia. Depois eu vejo lá o donate. É, muito lento, mané. Vamos encantar aqui, mano. Não pode ser destruído, slowzado, destruído. Luke 13 mandou R$50. Yow! Eu N aceito o desaforo. O desafio agora é só mais 50 conto. Valeu, Luke. Quem dá 50 é louco. Tá, eu uso no Force Field, né, rapaziada? Ou no Core. Ah, não, é melhor usar no Core, porque é o Core da charge de todo mundo, né? Então mesmo se congelar outra rapaziada, eles vão ser usados ainda. Né? Não é isso? Faz sentido, né? Porque o charge é o... É o counter do Freeze. É, rapaziada, eu queria muito testar esse item aqui, mas desandou, mano. Vou vender isso aqui. A luvinha tava melhor, rapaziada. Porque a luvinha me dá shield também, mano. A luvinha dá shield e dá hate na rapaziada toda aqui, tá ligado? Agora 50 de gold é bem insano esse item, velho. É... Item merda de largo, vamos ver. De 100, eu não vou mais mudar a build, provavelmente, né? Quando você usa um item to the left of this, dá charge num item por um segundo na direita, né? Quando você usa o core, dá mais 20 de dano pra batalha. É, isso é interessante, mas não... Minha build meio que tá fechadinha já, né? Ele deu 4k de dano, os 4k de shield do cara, Batatão. Foi? Bebê. Ó, mais uma shield skill aqui. A primeira vez que você cai metade da sua vida, usa o seu item com mais shield. Putz, vendi o bagulho, né, mano? Já pensou cair metade da vida e ele ia usar o item? Agora já foi, mano, esquece. Agora já foi. Agora já foi, entendeu? Não adianta ficar chorando. A thumb, bababão, você perdeu a thumb. É um milhão. Não é possível. Ah, agora já foi, né, mano? Agora a gente sabe que essa skill existe, né, mano? Só faz escolhas ruins. Batata mimizada. Ih, não, se eu tivesse mais prestígio, até mantinha o item, né, mano? Mas a build tá ok, mano. A build tá funcionando, ó. Eu vou usar esse item, vou ganhar shield, certo? Olha lá. Mil de shield. Aí já dá mil de dano. Olha lá. Pra matar o NPC, tá POG. É, o problema é que o veneno passa escudo, isso é verdade, mano. Eu peguei esse item de shield, só estoque tem cuidado reduzido. É, vamos dar pra isso aqui pra ganhar haste, full, é isso. Dá conta de haste agora? 3, né? 3 segundos de haste é bem bom. É, comprar experiência, mano. Não tem mais muito o que fazer agora. Tô cheio da grana. Item largo. Item largo. Pode ser, vamos ver. Eita! Bonitão isso aqui, né? É. Quando você usa um item largo adjacente, esse item ganha 60% de dano pela batalha? Quando você usa item médio, ganha 40% de dano. Caraca. Da hora. Não vai caber na build aqui, mas da hora. Tem um slow, né? Tem um haste e tem... Seus amigos têm multicast. Build de amigo deve ser legal, mano. Ter um amigo. Reduz o cuidado do core. Beleza. 4 segundos o core, mano. Tá. Eu vou com a Vanessinha aqui. Vamos ver se a Vanessinha vai me mamar ou não, né, mano? Cara, o jogo me parece que você vai mamar, mano. Como assim?
Um estilo mais realista, beijo mais forte que um macarrão parafuso. Ter um amigo. Tá, bora vir de Adrama, né? Ai, me congelou, isso é ruim, isso é péssimo. Isso é péssimo, para de me congelar, desgraçado, me deu slow ainda. Ok, ok, ganhei shield full, recuperei, recuperei o shield. Mamei, nice, mamei não. Desde... Ela mamou. Desgraçado, odeio congelar nesse jogo, mano. Às vezes é uma bomba, mal amigo. Duvido muito alguém mandar 300 contos. Se alguém mandar, eu saio do cargo de mod. Eita, desafiou, hein, mano. E aí, o WGA? WG? Shield skill de novo, let's go. Quando seu inimigo usa uma arma, seu shield, seus itens de shield ganham 20 shield pela batalha. Ok. Ok. Item médio, item boost temporário. Mano, eu tô querendo muito vencer. Eu acho que eu vou pegar boost temporário, velho. Ah, mas o boost temporário vai pra batalha com um monstro, né? Talvez o bebezinho tenha razão. Ah, não, mas vida máxima fica até o resto do dia. Isso é bom. Tá, bora nessa batalha difícil aqui que eu acho que eu tô bug, mano. Eu fui doar mais de 50 reais. Morgou a brincadeira. Morgou, mano. Fui morgado pelo bebezinho. Mas obrigado a todo mundo que deu donate aí, mano. Obrigado de verdade. Ajuda muito, velho. Sei que vocês acham que stream é tudo rico. É. My dream, papai. My dream, papai. Isso aqui tá dando... A gente tá conversando aqui, mas isso aqui tá dando 3k de dano, tá, rapaziada? Em 4 segundos. Menos 4 segundos, né? Quando você usa um item, shield igual o valor desse item. No começo de cada hora, esse item ganha um de valor. Quando você usa um item, shield igual... Ah, tá. Do des. O valor desse item aqui, né? Do des. Level up? Encanta com life steal, encanta com poison, encanta com burn. Life Steal? Tá, se eu encantar o Core de novo, vou perder o bagulho lá, né? Inclusive, não tá escrito aqui que ele tá... E não pode ser congelado, né? Eu encantei, certo? É, não tá escrito, mas ele tá encantado, né, mano? Eu acho. Tá bugado. Encanta a arma, pô. Mas eu encanto a arma com burn. Porque quanto mais... Se eu der burn com essa arma aqui, é mais shield, né, mano? Mais shield e haste. Mas eu acho que... Ah, o Life Shield é melhor, porque o Life Shield vai dar... É, o Life Shield vai ser tipo 3k de Life Shield, né? Vale muito a pena, né? Vale muito a pena, pô. I feel so close to you right now. It's a force field. Isso aqui tá roubado, mano. Caraca. Unstable. Não é incontrolável? Tipo, não pode tomar? Unstable? Não, tá unsellable ali, mano. É invendível. Eu não posso vender esse item. Segundo as fontes do chat GPT, o Batatão já ganhou mais de 5 mil apenas um dia de live. Deve dizer. 5 mil não, acho que o máximo que ganhei uma live foi 1000, acho. Ou 2000. Ter um amigo. Tá, essa vida máxima é temporada, tem que lembrar disso, né, mano? Deixa eu ver o artesão aqui, velho. Burn, poison. Ah, pode ser burn, vai. Mais burn aqui pra esse bebezinho. Dead to his some kind? Eu tô com muita moeda, graças a Deus. Tô com muita moeda, graças a Deus. É, minha build é essa, no final das contas, né, mano? Shield 100. O dado do inimigo é aumentar em 2 segundos. E se eu tirar o core? Caraca, aumentar o cuidado do inimigo por 2 segundos é bem legal, né? É quase um freeze, pô. Foi 1k? Foi 2k? Não teve um mano que doou 3k de vida em 500? Kratos Desafiador mandou 2 reais. Fala comigo, querido. O cara estragou a brincadeira aumentando pra 50 reais. Volto pra 2 reais de novo depois. Manda minha porcentagem batata. KKKKKK. Valeu, Kratos. Ah, esse é interessante, mas eu acho que não vou mudar a build agora, mano. A build tá fechadinha. Tá, é um bebê de shield. Esse bebezinho aqui foi nerfado, porcão, né? Então... Eu acho que eu tenho uma chance. Vamos lá. Ainda falta 2 vitórias ainda pra eu tentar vencer essa run aqui, né? Muito lisa, já me lembrou o arminho do Scription. Jogou mal? Tá com 105 moedas? Tá, e tá com item quando ele cura, ganha dano aqui, né? Ele vai curar full, isso aqui vai subir bastante o dano, mas o meu shield sobe bastante também. Dando 2k de dano aqui. 3k de dano. Ok, tá curando demais, mané. Morreu. Nossa! Quase 4k de damage! Meu amigo! Até travei o jogo, mané. Queria fazer pra thumb, olha lá. Fazer pra thumb, ó. E fiz uma arma insana. Trava não! Travei o jogo, é. Lá se foi o vídeo. Mamada, se inscreve, dá o like, já comenta... Kratos Pog. Esse autobeta é muito estranho. É, tem que acostumar, mano. Quem ganhou o que do bazar ou ainda não teve?
Ah, tá rolando sorteio lá agora ainda, lá no Discord. Mas vai ser daqui a uma hora, eu acho. Já faz a thumb. Cara, que travou mesmo, né? Destravou. Destravou você pro menu. Tá, tá bugado aqui, mas acho que tá safe. Resume. Esse life de conta era poison? Conta era. Ele não reduz a carga do poison, tá ligado? Mas ele cura. Então não tem um Discord. Cria aí rapidinho, pô. Tá safe. Tá tudo aqui ainda, né? Tudo aqui, mano. Relaxa. Beleza. Quer dizer, tá meio bugado aqui, né? Ah, desbugou. Mais shield skill. Ok. Meu Deus do céu. A primeira vez que você usa o item largo... Ah, esse aqui é bom. Esse aqui é muito bom. Tipo, eu uso esse item aqui. Como eu já tenho 20%, acho que vai pra 30% agora, né? É, 30%. Quando eu uso esse item, eu ganho 30% da minha vida máxima de shield. E como isso aqui escala com shield, né? Muito bom. A voz até engrossou. Ai, papai. A voz engrossa. Carrinho? Hot Wheels? Anti-Matter Chamber. Destrói isso e 3 itens pequenos na batalha. Mas aí não fala que é do inimigo, não, né? Caraca, isso aqui é 10 segundos, mano. Tá fuck, velho. Não, deve ser do inimigo, né? Não é possível que vai destruir os meus itens também. Beleza. Fala, Diego. Batatão, quando travou? Eu travei, mano? O contrário de poison é regen. Então cada stack de regen é contrário de poison. Exatamente. Caraca, eu fiz a build roubadíssima aqui, rapaziada. Não queria dizer, não. Tá maluco? Tava escrito que era do inimigo. Tava escrito? Ah, então sou gay, então, mano. Foi mal. Tava escrito um enemy. Bota o óculos. Seus itens shield tem mais shield igual o valor dos seus itens. Nossa, mano. Dobrou o bagulho aqui. Cooldown, core cooldown reduction. Tá, bora de core cooldown reduction, mano. 3.9. Gostosinho. Freeze skills! Me dê, papai, me dê! Cada vez que você dá haste... Não, pera. A primeira vez que você frisa, dá haste no item. A primeira vez que você usa o item largo, dá freeze no item por 6 segundos. Quando você dá freeze no item, suas armas ganham 15 de dano pela batalha. Cara, dá 6 segundos no item pode me salvar, né, viado? Assim, o mais interessante é isso aqui, né? Porque cada vez que eu congelo, as armas ganham 15 de dano e tal. Mas, realmente, 6 segundos é muita coisa. Vai que congela um item, tá ligado? O item. O cara não leu meu inscrevido. Como assim, mano? Estava inscrevido o enemy. Ah, tá. Tô top 1. Nada disso. Você já bate baseado no shield, não precisa de dano. Eu preciso de freeze, pô. Eu precisava mesmo dar uma frisada full, mané. Mas é isso, rapaziada. Escarnica, mano. Tá igual eu. Zero prestígio. 9 vitórias e um sonho. Bora, vamos ver quem tá mais meme. Fala, Franklin. Tô no vício, mano. Boa tarde. Ele tem skin, hein? 80 de gold na bag. Meu Deus, isso aqui congela. Que isso aqui, mano? Burn 24. Burn item tal. Os itens de burn da direita ganham 6 de burn e da rede. Tá, isso aqui é só bonito só o item. Ok, congelei. Mamou? Let's go, rapaziada. Let's go! Salve! Rapaziada do YouTube, muito obrigado por assistir. Se inscreve, dá o like. 10 vitórias, easy peasy. Caraca, mano, peguei muitas kills. Pogizadas in the ass. Shield mais freeze da UP, roubado, mano. Gostei, mano. Não sei nem se eu quero jogar de Vanessa agora. Joga de Vanessa, bababê. 3 chassizinho humilde. Nice. Coisa boa, mano. Estamos saindo do bronze, hein? Vamos pro bronze. Estamos indo pro bronze 4. Coisa boa.